Gravando vídeo. Om Namo Narayanaya. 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 Estamos no nosso sexto capítulo. E a gente parou num momento tenso lá do potencial aborto e da pira funerária da rainha, do rei que tinha de alguma forma morrido, porque tinha se tornado muito inebriado pelo poder e etc. E dentro da cultura védica, como essa vida é uma vida relativamente pouco importante dentro do processo kármico como um todo, existia a ideia de que quando o seu marido morria, a sua vida ia continuar com ele e ele estava continuando no outro lugar. Então, tipo, ele mudou de país, você muda de país junto com ele. Se você mora no Brasil e seu marido muda para, sei lá, Noruega, você não segue a tua vida no Brasil e na Noruega. Você, digamos, pega as malas e vai junto. Então, por mais que para a gente seja uma coisa completamente fora de propósito, dentro daquela cultura era como se a pessoa tivesse mudando de país. Não tinha essa conotação que a gente tem como morte. Mas isso depois, ao longo do tempo, foi se transformando em várias outras questões, onde as pessoas perderam digamos, a vivência espiritual disso, e se transformou numa questão mais sociológica, que nem a questão das varnas, que depois viraram castas, etc. Bom, mas nesse contexto, o Aurva Muni, que chegou ali para o processo do desencarne do rei, ele, ao olhar o rei, lembra que a gente está conversando sobre coisas sagradas, né? Ao olhar o rei, muito do processo do desencarne dele foi, de alguma forma, apaziguado porque um sábio chegou do lado dele. Na cultura católica, você se confessar antes de morrer evita que você vá para o inferno. No sentido de que o padre, ele é o responsável naquele momento de ser um sábio ali. Na cultura indiana, se você vai morrer no Ganges ou se você vai morrer em algum lugar sagrado, o lugar onde você morre, com quem você morre, faz diferença. Existem várias questões, o quanto que a cultura védica é machista ou não. Daqui a pouco a gente entra nesse ponto. Mas, por enquanto, nasceu o filho dessa rainha, chamado de Sagara. Porque quando ela estava de alguma forma gerando esse filho, teve uma questão ali da outra rainha ficar com inveja dela, etc. e tal, e ter dado veneno para ela. E aí ela meio que ficar envenenada, mas pelo serviço que ela tinha feito a esse sábio, esse veneno não bateu. E Sagara é ao mesmo tempo algo úmido e gostoso, mas também venenoso. Sabe, tipo, venenosa, era venenosa, quando tem o beijo lá no Batman, etc. e tal, ao mesmo tempo é venenoso, mas também é gostoso. Então, esse rei, esse filho, ele nasceu tanto com a influência de um rei que tinha sido bom, quanto de um rei que tinha sido ruim. Nem sempre o nosso karma é purinho ou totalmente poluído. Muitas vezes, na maior parte das vezes, ele é poluído. E a
abençoado, junto, tudo misturado no mesmo quadrado. Aí, daquelas frases importantes, enquanto a história está rolando, pula o ele. Aqueles que são sem pai no mundo são tão bons quanto seres moribundos. A vida de um órfão é sem propósito. É como uma pessoa ignorante. É como uma pessoa sem filho. É como uma pessoa cheia de dívidas. Um pai sem um filho sem um pai é como uma noite sem a lua. É como um lago sem as lotos. É como uma mulher sem um marido. Um filho sem um pai é como uma declaração fraudulenta. É como uma reunião sem pessoas virtuosas. É como uma ascese sem... como é que a gente vai traduzir isso? É como uma ascese sem veracidade. Vamos colocar dessa forma. Então, observa que tipo, tem uma página inteira e tem um parágrafo que é o parágrafo do ensinamento. Existe, assim, você tempera um pouco de emoção, mexe a panela, aí quando você experimenta, tá na hora de jogar um ensinamento aqui. Aí você joga o ensinamento, mexe mais um pouco, aí vai curando o molho, etc. E esse Sagra que nasceu, ele nasce bem nesse contexto de não sei quem é meu pai, não tenho meu pai, e isso, dentro do contexto maior, é... Na cultura védica, a mãe é responsável por fazer com que o corpo do filho consiga ser saudável. O pai é responsável para que a mente do filho consiga ser saudável. Então, do ponto de vista da natureza, o sol ilumina, a lua nutre. Do ponto de vista da cultura védica, a mulher é mais bem equipada para ajudar o mundo material a se reproduzir, e o homem, digamos assim, tem menos menstruação e outras coisas, de forma que ele possa ter mais capacidade de meditar por mais tempo, sem que o mundo biológico você tenha que ficar amamentando, etc. Então, é uma, digamos assim, divisão de tarefa biológica. Não que a mulher não possa se tornar uma monja, e nem que o pai não possa, eventualmente, criar um filho sem a presença da mãe. Mas a energia da lua está mais presente na mulher, e a energia do sol está mais presente no homem. Isso, dentro da cultura védica, pelo menos esse aspecto, não é machismo. Machismo é achar que a mulher tem que fazer tudo que o homem faz, tendo um corpo totalmente diferente do homem. Aí ela tem que parar de menstruar para ser idêntica ao homem, para fazer tudo que o homem faz, sendo que ela não tem um corpo igual ao do homem. Então, é que o homem é maior que a mulher por causa disso. E isso também não quer dizer que o homem é melhor do que a mulher por conta disso. Tem toda uma questão na cultura védica de que os reis casavam com várias rainhas. Isso tem, digamos assim, um machismo aí, mas dentro daquela cultura o rei era responsável por gerar filhos. E quantos mais filhos aquele rei gerava, razoavelmente era melhor para a governança do reino. Então, nesse contexto político, esse tipo de arranjo, não era um arranjo divino, mas era um arranjo social que favorecia a estabilidade política daquela cultura. Não porque o homem tenha mais direito a ter mulheres, sim porque dentro daquela cultura o filho do rei era mais importante do que o filho da rainha, mas tinha várias vezes que o filho da rainha assumia porque, por exemplo, no caso do nosso amigo dos Pândavas, os Pândavas são filhos da rainha, e não são filhas exatamente do rei, mas isso já é um outro papo. Então, aquele que deseja o seu próprio bem-estar não deve confiar plenamente na amizade de pessoas que são amigas dos seus inimigos. Não deve confiar no afeto de uma prostituta. Não deve acreditar na docilidade de uma serpente. Enquanto pessoas que são pervertidas fazem oferendas a você, é sempre válido manter um olho na cauda do escorpião. Sempre é necessário saber quem está fazendo aquela boa ação e evitar tomar uma boa ação sem considerar quem é o promotor daquilo. Então,
Então, esse é um outro ensinamento no meio da história. Do tipo assim, quer dizer que se uma pessoa que é uma pessoa, digamos assim, com um comportamento ético meio problemático, ela faz uma coisa ruim, uma coisa, desculpa, boa, você deve negar só porque ela é uma pessoa com um comportamento ético problemático? A resposta é não, mas também sempre tomar cuidado de lembrar que aquele ato, quem fez, é tão importante quanto a qualidade do ato. O ato ele não deve ser julgado de uma forma independente do promulgador daquele ato. Nessa história isso está acontecendo, porque história vai, história vem. O Sagara, ele estava caçando algumas pessoas que, de alguma forma, tinham matado o pai dele e os inimigos do pai, e esses inimigos do pai, eles tomaram abrigo no ashram do Vashishta. Isso aconteceu lá no Ganesha Purana também. Vira e mexe, as pessoas pegam um asilo diplomático numa embaixada, e você não pode simplesmente chegar lá e atirando, porque aquilo ali tem uma jurisdição, digamos, especial. E o Vashishta olha para o Sagara e fala: eu sei que você está correto em dizer que essas pessoas elas não são honestas e que elas merecem punição. Mas, ó Sagara, lembre de uma verdade fundamental. Todas as pessoas que fizeram mal em algum momento vão pagar por ele. Nem sempre você deve ser necessariamente um instrumento da correção do mundo inteiro. Nesse momento, essas pessoas, elas tomaram abrigo em minha embaixada, no meu ashram. E eu, sem saber, digamos, da história toda, eu protegi eles. Então, se eu protegi eles, é porque eles têm algum mérito de outras vidas também. Isso também precisa ser contabilizado. Eu sei que você está certo. Eu sei que essas pessoas, elas precisam ser punidas. Mas também é importante a gente sempre ter algum espaço de abertura na nossa cabeça para pessoas que fizeram coisas erradas possam verdadeiramente se arrepender delas. Por mais que verdadeiramente se arrepender delas não vá eximir elas do que elas fizeram, isso vai, de alguma forma, ser contabilizado também. É muito diferente quando a gente faz um negócio errado e a gente acredita que o negócio que a gente fez errado está certo. E quando a gente fez um negócio errado e a gente, de fato, se arrepende dele, mas ainda assim a gente é punido, mas é punido de uma forma diferente. A gente tem, digamos, como é que é o nome? Redução de pena. A gente, uma parte da nossa pena é absolvível pelo nosso comportamento diante do que a gente fez. Muito bem, chegamos ao final da sessão 6. Vamos para a sessão 7. Namastê.